Vamos agora abrir espaço para análise, né? A discussão também sobre esse resultado que não sai, a indecisão em relação a quem será o novo presidente dos Estados Unidos. Reeleição de Donald Trump ou uma vitória de Joe Biden? Discussão acalorada, principalmente nas redes sociais. E por isso, seguimos aqui agora com a professora de Relações Internacionais da Faculdade Rio Branco, doutora em Ciência Política pela USP, Denilde Holzhacker. Denilde, muito obrigado pela sua participação e disponibilidade para nos atender. Eu que agradeço. Vamos falar dessa indefinição. Desde o início, né, a gente já discutia o resultado de pesquisas nessa corrida eleitoral nos Estados Unidos, e o que a gente está vendo é que, mais uma vez, essas análises não comprovaram o resultado das urnas até agora. Num primeiro momento, a gente já tinha uma diferença entre Biden, né, pró-Biden, e agora, depois na reta final, essa diferença ganhou uma ampliação muito grande e a decisão na prática está apertada, né, Denilde? Sim, está apertada. Eu acho que assim, a gente sempre olha os dados das pesquisas. No caso americano, você sempre tem um complicador, que é cada estado tem uma lógica diferente e muitas vezes as pesquisas não captam essas mudanças de última hora. Então, a gente sempre tem que levar isso em consideração. O que as análises estavam dando era uma vitória bastante ampla pro Biden no colégio eleitoral, que isso a gente está vendo que se ele ganhar vai ser mais apertado, e mostrou o fôlego do próprio Trump, né, junto ao eleitorado em alguns estados. Então essa lógica de entender a eleição americana, de que os dados, por exemplo, de votos nominais ao Biden, né, o apoio que ele vai ter em termos eleitorais vai ser bastante amplo, já ultrapassou o que o Barack Obama recebeu. Mas, nos estados, a dinâmica acaba sendo muito mais apertada. O que os dados e os resultados têm mostrado agora é que está bastante apertada em alguns estados, e essa diferença que pode ser muito crucial, né? Para o Brasil, a gente sempre é importante reafirmar que nem no estado não há uma divisão dos delegados, né, que há X% para um e X% para outro. Quem ganhar a maioria dos votos no estado vai ficar com todos os delegados. Então a diferença, se ela for pequena, conta muito, porque cada voto vai contar para que você tenha a maioria no final. Então acho que esse é um ponto que é sempre importante ressaltar na eleição americana. E, de fato, agora a gente vai viver esse momento de expectativa até os votos nos estados que ainda estão abertos, né, que estão recebendo os votos que foram para via correio, que ainda tem um volume muito grande, e esses votos podem também fazer diferença no final, tanto para o Trump quanto para o Biden. Esses votos estão chegando, sobretudo no estado da Pensilvânia, né, professora Denilde? Antes de a gente falar a respeito de relações internacionais, trazer o Brasil também para essa discussão, eu queria falar um pouco de ciência política. Esses votos da Pensilvânia, ou a judicialização da eleição dos Estados Unidos, está ligada, sobretudo, à Pensilvânia, né? Então, esses votos que precisam chegar pelo correio ainda. Se isso acontecer, como o presidente Donald Trump já vem dizendo há tempos, inclusive no pronunciamento durante a madrugada, qual o tamanho desse chacoalhão na democracia americana, que é uma democracia absolutamente estabelecida, e a gente sabe que o que acontece lá reflete no resto do mundo? Isso que eu ia perguntar, qual a imagem que os Estados Unidos passam aí a deixar depois disso? Bom, a primeira, acho que a gente tem que olhar a história, né? Não é a primeira vez que tem disputas que vão para o judiciário, no caso americano. Então, em 2000, a gente teve uma situação que também foi de recontagem dos votos e de questionamento na justiça, que demorou até meados de dezembro para sair o resultado que deu a vitória ao Bush.
Então, a lógica americana, ela tem essas... por ser um sistema em que cada estado tem uma lógica, isso pode acontecer, isso sempre aparece no cenário. O que, que é diferente dessa vez? Primeiro, o Trump não ter esperado os resultados, né, ou o avanço dos resultados para se declarar vitorioso, dentro de uma estratégia que ele já estava fazendo, de questionar a legitimidade do voto, de questionar a legitimidade do processo de eleitoral via correio. Então, isso a gente já vinha acompanhando. Era um cenário, se a eleição ficasse muito apertada, que era um cenário possível, que já estava sendo analisado. Do ponto de vista de imagem, debilita mais a imagem americana, né, traz mostra as dificuldades que o país tem do ponto de vista de consensos políticos. É um país que está cada vez mais dividido, os resultados dessa eleição evidenciam ainda mais o que a gente já tinha visto em 2016, que é um país que praticamente está polarizado em dois grandes grupos. O que não vai ser fácil, nem para se a vitória for do Biden, nem se a vitória for do Trump, de conciliar essas diferenças, né? Então, acho que essa é a grande imagem que coloca sobre a questão da democracia nos Estados Unidos, é que, de fato, o quanto o país vai conseguir superar essas traumas e essas diferenças nesse processo eleitoral. Por outro lado, tem instituições muito fundamentadas, muito estabilizadas, que podem ser também capazes de processar, né? Então, por exemplo, pode judicializar, mas ao final, como aconteceu em 2000, ter um resultado e o vencedor assumir e o perdedor aceitar a derrota. Então, isso faz parte da lógica democrática nos Estados Unidos. Agora, as dúvidas é quanto exatamente, que tipo de incerteza a gente vai ter, por quanto tempo essas incertezas, e se, no final, o vencedor e o perdedor realmente irão aceitar essas posições. Aí a gente entra num jogo da política americana que, de fato, é inédito e coloca em perigo todo o processo democrático. Aliás, afetando principalmente bolsas, né, oscilações, o mercado muito nessa expectativa para saber como é que vai ser essa definição por lá e por quanto tempo a indefinição ela continua. Denilde, eu queria trazer para o Brasil um pouco essa discussão, porque o presidente Jair Bolsonaro mais uma vez reforçou esse alinhamento com o presidente Donald Trump, o que já acontece há muito tempo, só foi reforçado essa postura. Enquanto isso, o vice-presidente Hamilton Mourão falou de neutralidade em relação às eleições lá nos Estados Unidos, mas ambos se posicionaram quando o assunto se trata meio ambiente. Ou seja, no que diz respeito à entrada e à saída do dinheiro, a situação deve se manter a mesma. Mas quando as relações diplomáticas entram na mesa, aí essas posições, dependendo de quem ganhe, as relações podem mudar um pouco, né? Sim, pode mudar, sim. Mesmo na questão econômica, pode ser que mude também, né? Então, se o Biden ganhar, e as indicações aqui de que ele possa conseguir, né, com esses votos que estão entrando, que tem uma tendência a ser de maioria democrata, não significa que vai ser, mas mostra maior tendência de ser de maioria democrata, pode sim fazer com que ele vença, e aí a gente teria aí uma mudança nas relações entre Brasil e Estados Unidos. Não se sabe ainda qual o grau da mudança, né? Uma coisa importante: o Brasil não vai ser a prioridade número um nem do Trump, nem do Biden, porque a prioridade número um é a economia no país e o combate ao coronavírus. Mas
tem uma temática que é muito importante para o eleitor do Biden, que é muito importante dentro do Partido Democrata, que é a questão ambiental. E nela o Biden já sinalizou de que irá ser mais, exercer maior pressão ao Brasil. Então, por isso, a afirmação tanto do Bolsonaro quanto do Mourão de que o Brasil não vai aceitar esse tipo de pressão. A gente já vem recebendo pressão internacional nessa questão, então seria mais um país importante aliado, importante país, parceiro importante do Brasil econômico, que também pressionaria. Quanto ao Trump, se ele ganhar, provavelmente a gente vai manter a sua relação que a gente vê hoje, né, de que não é, é muito de tanta prioridade para os Estados Unidos, mas é um relacionamento importante. O Brasil é considerado um país importante da gestão de Trump, mas tem uma sintonia muito grande, né, que dá tanto a ponto do Bolsonaro ser explicitar o seu apoio ao Trump, que é essa sintonia entre o Trump e o Bolsonaro. A gente tem uma política externa de alinhamento aos Estados Unidos que provavelmente não vai ser alterada num segundo mandato Trump. Mas com relação à nossa política externa e à nossa posição, não só, acho que não só em questões ambientais, na questão também de multilateral, em temas que para o Brasil tem se afastado, com uma gestão Biden, essas temáticas vão ser importantes e vão possivelmente levar a um redirecionamento da política externa brasileira. Sim, muito bem. Conversamos com a professora Denilde Holzhacker, professora de Relações Internacionais das Faculdades Rio Branco, doutora em Ciência Política pela USP. Ela falou um pouco mais a respeito desse clima e da consequência desse clima todo provocado pelas eleições nos Estados Unidos, lá e aqui. Muito obrigado, professora Denilde. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, obrigada. Obrigado.